de viagem. Ai, meu Deus, me ensina a religião. Vendo morrer seus filhinhos, por seu santo nome ela chama.
Que a nossa guia segurou, recebendo o nosso canto. Sua sabedoria é dom do Espírito Santo. Nesse momento, foi, ai, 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 ai
sua família. A luz divina, viva Deus Pai onipotente, viva todos que aqui estão, os devotos de coração, uma bonita união, uma bonita educação, uma sagrada religião, um devoto que é Pai Bastião, e viva a família dele, junto com nós, por Deus, somos todos irmãos. Viva! Viva! Obrigado por receber nós na casa. Viva também nessa hora, esse lindo terno de Deus. Peço a Deus e Nossa Senhora, que acompanhem todos vocês. Amém. Amém, assim seja, irmão. Obrigado. Viu, pela acolhida, obrigado por tudo.